You're dead! You're horrible! Don't stop! Oh yeah? Oh yeah? A little late on your protection. You can do your best, but I will! Do you really want to pee in blood tonight? Back up, John! Oh, so you're gonna start fighting, punk? Voltei. Tripulação, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Meu nome é Victor Iemini. Como vocês podem ver, eu amo consoles portáteis. E hoje a gente vai falar sobre esse moleque aqui, o Retroid Pocket 2. Ele é o meu primeiro console portátil desses chineses que rodam um monte de jogo. Vocês estão ligados o que eu tô falando? Eu comprei ele no finalzinho do ano passado. Ele chegou bem na virada do ano. Eu tava com minha esposa no Rio de Janeiro, com a família dela. Fiquei super ansioso pra voltar pra São Paulo depois do Réveillon, porque eu queria muito fazer um unboxing. Eu fiz um unboxing dele aqui no canal e é onde alguns de vocês que devem estar assistindo agora chegaram. Faz meses que eu não faço nenhum vídeo sobre o Retroid, porque, pra ser sincero, eu não tenho muita experiência em Android. Então, depois que eu acabei de organizar minha biblioteca de jogos retro aqui dentro, eu meio que fiquei só fazendo isso e nunca experimentei mais nenhuma das outras possibilidades que tinham aqui dentro dele. Até que recentemente o Lucas Mega Striker, inscrito, membro aqui do canal, excelentíssimo, quebrador de correntes, o não queimado, pai dos dragões e tudo isso, o Lucas Mega Striker, ele acabou de comprar um Retroid Pocket 2 e a gente passa bastante tempo conversando sobre ele, experimentando jogos pra instalar aqui dentro. A gente faz tudo isso lá no nosso Discord. Se você não tá lá ainda, é muito fácil de chegar, é só entrar aqui no meu canal, ele tá no banner ou na aba sobre. Clica ali, vai lá no Discord, não precisa ter medo. Se você não conhece Discord, é só um grande chat com tópicos do lado esquerdo. A gente tenta conversar no lugar certinho de cada tópico. Tem um tópico lá só pro Retroid. Então, se você tem esse console, é o lugar certo pra você tá. Ele tá testando vários jogos, eu tô testando vários jogos também, e eu separei aqui pra vocês nesse vídeo 10 títulos de jogos de Android que rodam muito, muito bem aqui dentro, que tem suporte de controle, que a performance tá rodando bem. Na verdade, tem muito mais que isso. Se você quiser ver os outros títulos, é só entrar lá no meu site, Victor iemini.com ou .com.br, tanto faz, clica na foto do Retroid Pocket 2 e ali vai ter uma lista com todos os jogos que tem suporte de controle e que não são tão pesados assim, que conseguem rodar aqui dentro. Falando assim que não são tão pesados, parece que a gente tá menosprezando ele, porque aqui dentro, como vocês vão ver hoje, roda Bully, GTA 3, GTA Vice City, GTA Liberty City Stories, o San Andreas a gente ainda não conseguiu, tá dando um bugzinho, a gente vai tentar corrigir aí, talvez no próximo vídeo a gente ensine, e alguns outros jogos que são bem tops e pesados. Mas que rodam muito bem aqui dentro. Sem mais delongas, as imagens que vocês vão ver agora da performance de cada jogo foram feitas lá na twitch.tv/victoriemini e eu testei esses jogos com os inscritos aqui do canal. Muito obrigado a todo mundo que participou. Então, sem mais delongas, bora pra lista de jogos. Vamos lá, nunca joguei, não sei nem como acelera na real. Ah, acelera. Então, esse daqui, esse jogo especificamente, não tá saindo som, eu acho, talvez. Ah, tá sim. Eu tô ouvindo os passos agora. Eu que diminui o som. Deixa eu aumentar de novo. Cara, fala aí qual que é a diferença de você jogar isso daqui e de você ir numa caverna de verdade, mano. Muito melhor isso daqui. Ih, caramba, olha onde eu tô chegando. Ih, caramba, a gente sabe que isso daqui não é coisa boa. Guarda a arma. Opa, não, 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 não. Olha pro outro lado. Usa isso. Usa isso. Usa essa lata. Se esse jogo aqui se chamasse Zelda, era um Zelda, porque é um Zelda, meu querido. Isso aqui é um Zelda. Ninguém me convence do contrário. E é um jogo levinho de Android que tá rodando aqui no Retroid, mano, de boas. Daria pra eu conectar o controle Bluetooth e jogar ele na televisão, como usando o Retroid de console também. Acho que eu já tinha passado por essa caverna aqui.
Ah, já tinha. Agora que eu tô lembrando, eu já vim aqui. Por isso que eu falei, uai, como assim, mano? Tá tudo aberto. Eu já fiz tudo nessa caverna. Talvez eu não tenha terminado ela. Não lembro de ter subido a escada. Ah, aqui, olha. Eu saio em outro lugar do monte. E se eu cair, eu tenho que fazer todo esse trajeto de novo. É, toque do minimap processar, tá bom. Ah, já abri isso aqui, só isso. Ah! O que tem ali? Nada. Starteira. Options. Control, áudio, display. Draw distance, screen resolution. 100% visual effects. Hi. Yeah. Frame limiter on, dynamic shadows off. Ok, vamos testar assim. Vamos ver assim. No limits. Resume. Caramba, melhorou muito. Melhorou muito e tá rodando de boa, mano. Imagina na telinha com tudo isso. Caraca, olha só os efeitos de luz. Que isso, tio, que isso. Tirando onda, maluco. Tirando onda. Olha esse gráfico. Imagina quando eu jogar na telinha. Retroidzinho, mano. O Retroid, eu comprei ele inicialmente para jogar jogo retrô. Mas, mano, a performance que ele tem para jogar os joguinhos de Android é impressionante. Tá bom. Let's go. Ali, pronto. Get out of here. Chegamos. Maravilha. Vamos salvar o jogo lá na fitinha rosa. Ah, mano. Deixar ele aqui. In the beginning. Vou salvar aqui por cima desse primeiro. Ok. E pronto, detail levels. Detail. High. Melhorou o gráfico? Melhorou? Acho que sim, hein? Acho que o gráfico deu um bump. Maravilha. Então acho que é isso. O gráfico deu um super bump, inclusive. Ali, um verde bom. Vem você, meu amigo. Let's go! Yahoo! Acho que eu já levei esse cara antes, né? Eu sinto que ele quer ir bem no finalzinho aqui da praia. Ah, quase lá, vou ver agora o final. Ali, ó. Flow! Ele fala, o que diabo está acontecendo na minha casa? Aí ele vem e começa a explorar aqui os ambientes. E ele vê que a porta do banheiro está semi-aberta do banheiro, que é uma switch. E aí ele vai lá entrar. E vê que a porta tá bloqueada ali dentro. Aí você mata esse último cara, rola um slow motion. E aí você chega ali na sua cama e fala: Não, o que aconteceu? Parece que é só o meu carro que tá com o vidro zoado também, os outros carros não estão tão zoados. Get back in the car. Ah. Vamos lá. Vou correr para lá agora. E ali à esquerda.
Ah! Nossa, eu ainda pulei pra fora do carro na hora errada. Tô confundindo os botões, porque normalmente o botão da esquerda dos comandos, ele serve pra frear, eu acho, com tudo. E aqui agora ele é pra sair do carro. O que acelera não é mais o botão de baixo, é o botão da direita. Oh, so you're gonna start fighting? Oh, come on, Tan! Can't mess with Russell's group! Ia sair em setembro, eles colocaram pra outubro por enquanto, e pode ser, e também vai dar, né? Espero que essa lista te ajude. É muito fácil de instalar esses jogos aqui. Vocês devem ter visto, mas durante o gameplay aparece no cantinho embaixo o nome do jogo e a versão que eu usei aqui pra rodar daquele jeito. Talvez a resolução pra você pareça um pouco ruim ali de dentro dos jogos, mas quando você joga nessa telinha pequenininha, a resolução dos jogos é impressionante. E me fala aí embaixo se você curtiu esse vídeo. Lembrando que esses jogos, eles, além de rodar aqui dentro do Retroid, provavelmente eles vão rodar em outros consoles portáteis Android que tenham um gamepad embutido. Então se você tem algum outro console portátil, eu acho que vale a pena testar esses jogos que eu acabei de recomendar. Se você testou outros jogos que funcionam muito bem, eu adoraria saber qual que é e a versão específica, então me fala aí nos comentários. E só pra lembrar, se você quer uma lista completa com todos os jogos que eu já testei, eu tento atualizar o meu site victoriemini.com ou .com.br em tempo real, sempre que eu tô mexendo em algum console. Lá meio que é meu caderninho de anotações com tudo que eu fiz aqui em todos os meus consoles, mais ou menos. E eu espero que as informações lá possam te ajudar também, de repente. Muito obrigado por assistir esse vídeo até o final. Aqui no canal tem vídeo todos os dias. Quando não tem vídeo, tem live. As lives costumam ser de domingo, terça e quinta, e é graças aos membros que os vídeos são diários, então o nome deles vai aparecer já no final do vídeo, assim que eu estralar meus dedos. Você já tá me ajudando assistindo o vídeo até o final, mas se você quiser continuar me ajudando, considera de repente se inscrever, clicar no sininho, deixar o like, comentar, virar um membro de repente, cola lá no Discord pra poder contribuir ali com o chat do Retroid, sempre que der alguma informação interessante a gente tenta discutir sobre ela lá. Tô curioso pra saber o seu progresso com esse console, assim a gente vai centralizando conhecimento e aumentando as possibilidades dentro desses aparelhos. Muito obrigado por fazer parte dessa jornada, meu nome é Victor Yemini, aqui em todas as redes sociais, e como sempre, eu volto no instante.